Cerillo, no, no. Vender. Só não faz nada. Puta praia aí, cheio de milho. Estava dizendo, Bruno, que a gente ia apanhar sequer comida, Bruno. Nem sequer comida a gente apanhava, Bruno. Isso aqui é vida, hã? Estou jogando as cartas aqui. É quatro. Não, mas mais ou menos. Meio dia, uma hora, procura-se.
frente. Onde é que é? Onde é que é pra cima? Tá lá o quê? Mas até a casca é muito sensível, não tem? Mas é, estava ali, já está a puxar. Mas está muito, está bem. A casca é. Isso é tudo para o A melancia está a ver a melancia? Não, a melancia é escombro, sim. A melancia é escombro, a melancia é tão. Mas o melão não foi sabroso da primeira antigamente, aquelas coisas? Não, por causa, nesta época já não foi sabroso. Mas... já lá vai a época. Tu não também se abriu baixo? Mas sempre. Ah, isso é só ver nos travões, vais-te lá baixo. Não, hoje a gente tem que morrer ali, assim. Mas morre de cair, morre de cair, hein? Morre de cair. Morre. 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 Já ajudaram no tudo, meu irmão? Já! Estão lá tirando, olha, tinha lá um cabo que era para fora dentro. Estava lá. A casa era para vender, a menina aí que era para vender. Vou no cafor. Se prepara bem, é isso. Não existe, eu estava querendo passear. Enjorna! Prata, prata! E ele ano passado não enjorna. Olha lá, aí a mãe da frente, esse tardezinho, está a ser melhor aí. Não, mas eu passar já estou para passar. Tem medo o que é? Hã? É? Não, estou a ver se é. Vem aqui, também não é. Para! Deixa eu passar aqui assim. Vamos lá, vem assim. E a ladeira externa. Ou se bater o colete externo. Ah, de bem, bota para cima. Já, oi, tocou agora até. Estás a dar um gemal de jama, é só à espera da uva, vindo mais. Não. É só pregar a mãe da ladeira e não precisa de um pouquinho. Vamos, vamos ver se, se apanhava um melão, mas também não deu nenhum. Olha a baixa das meninas com uva de mil pedaços. Olha a baixa das meninas do que com a força. Olha a baixa das meninas. É fim de obra, agora já não, agora é esperar. Não é, é
Ah, pues yo.